Vai, dois, vai, Fonso, que três. você tá saindo, vai! Vai, vai, Fonso, Fonso tá saindo, ó, tá saindo aqui a cabeça e o ombro já, vai. Ou você tá tão calado, esse daqui é viado mesmo, tá escandaloso. Ai, gente, ela... Vai! Ela se cagou um pouco. Meu Deus! Vai, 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 ela vai. Não pode morrer, porque vai, ela vai, tá vai. Muito, pronto, cara. Peguei! Bate na bunda, Lina. Bate na bunda.